gente, eu sou Natália Aimei, tá começando mais um vlog aqui no canal. Galera, seguinte, o vlog de hoje é do meu dia a dia de gravações, como que a gente faz pra gravar os vídeos e tudo mais. Inclusive, já tá todo mundo aqui reunido, o Brenner, hoje é dia de gravação pro meu canal, a Nina. Gente, amor, você não viu o que os cachorros fizeram ali? Eles derrubaram a grade, né? Aham. Uhum. Gente, olha isso. Isso aqui era uma grade que ficava aqui, ó. Que tava aqui pra gente poder deixar isso aqui aberto e eles não passarem. Olha isso. Tá tudo derrubada. Enfim, né, gente? Cachorros. Daqui a pouco eu vou ali arrumar. Antes da gente começar esse vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificação pra você não ficar por fora de nenhum vídeo que eu faço aqui. Inclusive, gente, a gente acabou de gravar um vídeo muito legal. E agora são exatamente 10h50 da manhã. Então, assim, tá mais ou menos no horário que a gente começa a gravar, gente. Enfim, quando eu tô fazendo as coisas aqui do meu dia a dia, a gente vai sair pra almoçar ainda, a gente vai fazer um tanto de coisa. Aí eu vou gravando pra vocês. Galera, seguinte, a gente acabou de almoçar, até esqueci de levar a câmera pra mostrar pra vocês, mas eu já estou aqui pronta pra gravar. Na verdade, eu acho que eu vou trocar de roupa. Esse vestido, ele me incomoda um pouco, porque ele tá, tipo, caindo aqui em cima, sabe? E eu fiz umas ondas no meu cabelo. Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, se você não me segue lá no Instagram, você tá perdendo, que eu postei uma enquete. Vocês decidiram, na verdade, o meu cabelo de hoje, entendeu? E a galera votou em cacheado. Então, eu fiz cacheado, tipo, dessa forma. Inclusive, gente, se você não me segue lá no meu Instagram e nas minhas outras sociais, no Instagram eu mostro tudo do meu dia a dia. Nas outras redes sociais, por exemplo, Kawaii, TikTok e até mesmo no Instagram, eu posto videozinhos também, tipo, videozinhos engraçados ou videozinhos de maquiagem, porque quem me segue lá sabe que eu gosto bastante de maquiagem. Inclusive, já passei uma maquiagem aqui. A gente vai gravar um vídeo de desafios agora, galera. Um vídeo muito legal, que é meio que quem consegue fazer mais desafios em menos tempo. Na verdade, eu falei errado, né? Na verdade, é quem consegue fazer o desafio em menos tempo, entendeu? E aí tem uma premiação super top. Enfim, não... gente, tô dando muito spoiler do vídeo, né? Entre no canal pra vocês assistirem. Se não tiver saído ainda, se inscreve no canal pra você conseguir assistir esse vídeo. Galera, já sentei aqui. Tô esperando a produção trazer o primeiro desafio, né? Eu espero que seja comida, porque sempre quando a gente senta nessa mesa, é coisa de comer, né? Valendo. Tá, calma. Eu acho que barco... desenha assim, é assim, não tá parecendo uma lua, né, mas eu vou fazer janelinhas. Barco tem janela, não tem? Do convés? É assim que fala, gente. Vou fazer ondas. Quantos minutos? Quantos Você segundos? Tem 9 segundos. A gente tá de boa. Não, calma, produção. 6, 5, como 4, que faz vela? 3, 2, 1. Acabou! Ah, gente, ficou legal meu barquinho, olha. 2, 1, valendo. Beleza, eu vou fazer assim, aí eu faço assim e subo pra cá. Aqui eu posso vir e fazer, às vezes, uma parte aqui, que é onde o barquinho tem a portinha dele, né? Aqui eu faço uma parte assim e termino ela aqui. Aqui eu posso fazer aqui... 20 segundos. Uma espécie de vela. Dessa forma. Pra parecer que o barquinho, ele é bonitinho. 2, 1, 0. É. Galera, seguinte, tô continuando aqui o vídeo, que ia ser um daily vlog do meu dia a dia, né, que foi o vídeo de ontem, que era pra eu ter finalizado ontem, né, só que aconteceu uma coisa que não deu pra finalizar ontem, acabou que eu nem consegui gravar pra vocês. Eu passei bastante mal ontem, eu tive que até ir pro hospital, eu tenho algumas crises de ansiedade, acabou que eu tive que ir pro médico, mas não era nada de grave, nem nada assim não, mas a gente olhou direitinho, eu passei em alguns médicos, não era nada de grave, tá tudo bem, só pra avisar vocês mesmo, né, porque vou ter que finalizar o vídeo. Acabou que eu nem consegui gravar também o dia todo de ontem, tudo que eu fiz. Eu ia até gravar lá no hospital pra vocês. Eu ia até pedir o Brenner pra gravar lá do hospital pra vocês, mas a gente não tinha trago a câmera. Só pra registrar mesmo, sabe, que eu sei que vocês ficam preocupados e tudo mais, mas tá tudo bem. Eu fui, tomei soro na veia, tomei um outro medicamento e agora tá tudo certo. Bem, tô aqui deitada na cama. Já são, acho que, 12h30. O Brenner tá ali na sala. A gente vai pedir comida, né, pra gente
almoçar, porque hoje eu não fazia nada. E aí ele me passou alguns remédios, né, pra eu continuar tomando, porque eu tinha parado de tomar. Mas enfim, galera, tá tudo bem, tá tudo certo, só pra vocês não ficarem preocupados. Enfim, né, galera, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Foi bem o meu dia a dia mesmo, então isso aconteceu, eu tinha que gravar pra vocês. Acabou que eu não consegui, né, como eu falei. Mas só pra registrar agora, antes da gente acabar, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e ative o sininho de notificação. Não precisem ficar preocupados, tá bom? Um beijo, tchau!